Olá pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez a mais uma aula da Tati, onde a gente discute conteúdo teórico, embasado no que há de mais recente de evidência científica sobre DTM e dor orofacial. O meu nome é Tatiana Foscaldo e o tema de hoje, adivinha, bruxismo de novo. E hoje nós falaremos sobre o bruxismo não é uma desordem. Bom, vamos começar. Então, sobre o que é esse conteúdo de hoje, gente? Hoje nós vamos falar sobre o consenso de 2018, esse paper muito importante na nossa área, onde os maiores especialistas do mundo se reuniram para traçar definições e tudo relacionado a bruxismo, certo? Então, uma das coisas que o consenso frisa é o fato de que nós temos que começar a ver o bruxismo como um comportamento e não uma desordem, tá? Um comportamento esse que pode ser um fator de risco ou de proteção. A gente vai chegar lá. Então, por que é fácil para o dentista ver o bruxismo como desordem? Porque a gente está acostumado com as consequências negativas do bruxismo, né? Que são quebra de dente, de fraturas e complicações protéticas, desgaste dental, desconforto, dor em musculatura mastigatória e articulação. Então a gente está acostumado a associar bruxismo a coisas negativas. Dessa forma, é fácil para a gente querer vê-lo como uma desordem. Mas o termo desordem implica, né, que a coisa necessariamente traz um dano, certo? O termo desordem, em sua definição, implica que essa situação, essa entidade, necessariamente traz um dano, implica dano, né? Então tem essa conotação negativa. Só que evidências recentes na literatura vêm surgindo apontando o bruxismo como um fator de proteção. Então, gente, se o bruxismo pode ser um fator protetor, pode ser um comportamento como fator de proteção, fica estranho pensá-lo como uma desordem, certo? Porque proteção não é ruim, não é danoso, certo? Por isso, o consenso sugere que a gente use o termo comportamento ao invés de desordem, certo? Porque comportamento é definido por quê? Por uma atitude realizada por um indivíduo que pode ser observada externamente. E essa atitude, ela não necessariamente implica estar totalmente consciente, né? Então, o termo comportamento cai muito bem para os dois fenótipos de bruxismo, tanto para o bruxismo do sono quanto para o bruxismo da vigília, né? Já que no bruxismo do sono não há estado de consciência, o indivíduo está dormindo, e no bruxismo da vigília, a gente tem um estado ali de semiconsciência, porque ele é considerado uma parafunção, uma atividade que o paciente faz, que o indivíduo faz, sem estar totalmente dando conta que ele faz, certo? Então, o consenso traz essa reflexão para a gente e começa a trabalhar a questão da gente mudar esse termo, evitar dizer que o bruxismo é uma desordem e vê-lo como um comportamento, certo? Então, o termo desordem e comportamento, eles são diferentes e talvez caia melhor mesmo para o bruxismo a gente usar comportamento ao invés de desordem. Sendo, então, o bruxismo não uma desordem e sim um comportamento, esse comportamento ele pode ser um fator de risco ou de proteção, certo? Então, um fator de risco é muito fácil para a gente enxergar o bruxismo como um fator de risco. Fator de risco para quê? Para um monte de complicação que aparece no nosso consultório. Então, a gente está acostumado com isso. Isso é fácil para a gente, porque a gente pensa no desgaste dental, em fraturas de dente, a gente pensa em dor e desconforto em musculatura mastigatória e articulação temporomandibular, a gente pensa nessas coisas e fica fácil ver o bruxismo como um fator de risco, né? Fator de risco com consequências deletérias na cavidade oral, certo? Talvez o mais complicado para a gente seja enxergar esse bruxismo como um possível fator de proteção. E é justamente essa
essa crescente evidência falando dele como um fator de proteção que fez com que o pessoal do consenso batesse tanto martelo em não podemos chamar de desordem, certo? Então tá bom, então o bruxismo não é uma desordem, ele é um comportamento. Ok, por quê? Porque desordem é sempre danoso, né? Implica dano. Comportamento já não. Um comportamento pode implicar dano ou não, certo? Então, comportamento parece mais adequado. Além disso, o comportamento, não necessariamente o paciente precisa estar totalmente consciente. Então, casa com os dois fenótipos de bruxismo principais que a gente tem, sono e vigília, né? Então, o bruxismo ele é um comportamento, podendo ser um fator de risco ou um fator de proteção. E eu acho que é aí que é o mais difícil para a gente, né, gente, enxergar o bruxismo como um fator de proteção. Não é algo fácil para o dentista, porque a gente imediatamente linka ele a consequências negativas, certo? Só que, quando associado a certos fatores, o bruxismo pode sim ter um caráter protetivo, né? E que fatores são esses? A gente tem aí dois principais fatores associados, né? Que seria o refluxo gastroesofágico e a apneia obstrutiva do sono. Então, são dois momentos em que o bruxismo potencialmente apresenta um fator de proteção. Então, com relação ao refluxo gastroesofágico, o que a gente vê é que cada vez mais aparece essa associação, né, na literatura. Estudos de epidemiologia mostram uma alta prevalência de bruxismo na população que apresenta refluxo e acredita que a associação de bruxismo e refluxo se dá com o bruxismo tendo um fator protetor. De que forma? Os indivíduos com refluxo, nos eventos de refluxo, eles podem gerar uma queda do pH intraoral. E a boca não gosta de queda de pH, né? A gente sabe que a saliva, o nosso grande agente tamponante, está sempre ali tentando equilibrar o pH intraoral. Então, quando um evento de refluxo gera uma queda do pH intraoral, o corpo enxerga aquilo ali como eu preciso de mais saliva para tamponar esse pH. Como que o corpo produz saliva? Né? Mastigando. Então, o aumento da atividade da musculatura mastigatória vem para permitir um aumento da salivação, para que haja o tamponamento dessa alteração de pH, certo? Então, quando a gente fala de bruxismo associado a refluxo, ele não é o vilão. Por isso que a gente não pode chamar ele de desordem, certo? Então, ele é um comportamento que, quando associado com refluxo, tem caráter protetor. Então, ele é um fator de proteção, certo? Bom, a outra entidade que a gente pode falar do bruxismo como fator de proteção é a síndrome da apneia e hipopneia obstrutiva do sono. Então, o que é a apneia? A apneia é uma desordem respiratória que acontece com o paciente dormindo, tá, gente? A apneia é uma desordem do sono, tá? O paciente acordado não faz apneia. Então, a apneia, ela consiste numa desordem respiratória, onde o indivíduo ou reduz muito o fluxo de entrada de ar ou cessa, né? E qual é a consequência dessa redução ou de cessar o fluxo de ar? A consequência é a queda na saturação de oxihemoglobina no sangue, então uma dessaturação, né? Então, quando o indivíduo para de respirar várias vezes durante a noite, isso gera ciclos de hipóxia intermitente, né? Onde o corpo fica passando por esse estresse oxidativo. E a gente sabe que o corpo, de forma alguma, que nem na boca não gosta de pH ácido, o nosso corpo não gosta de hipóxia, né? Oxigênio, a gente precisa do oxigênio para tudo. Então, o corpo não enxerga bem
essas alterações com relação ao oxigênio. E com relação ao bruxismo, ele gera um aumento da atividade da musculatura mastigatória numa tentativa de aumentar a patência de ar. Então, o bruxismo, quando associado à síndrome da apneia obstrutiva do sono, ele é visto como fator de proteção, como uma tentativa do corpo de aumentar a patência de ar para reestabelecer a questão respiratória. É lógico que a gente não tem certeza dessa relação causal e temporal, mas acredita-se que os eventos de bruxismo aconteçam, quando associados à apneia, após os eventos de apneia. Eu tenho que deixar claro que existe também uma linha da literatura que acredita que simplesmente bruxismo e apneia são comórbidos, são situações que aparecem ali no mesmo indivíduo, na mesma época da vida, e que a relação bruxismo e apneia possa ser por conta da apneia ter um efeito de fragmentar e superficializar o sono, né? E ao fragmentar e superficializar o sono, a apneia aumenta a janela em que o bruxismo pode acontecer, porque o bruxismo do sono acontece a maior parte das vezes nas fases mais superficiais do sono, principalmente fase não REM 2, N2, tá, gente? Mas existe uma forte tendência na literatura a considerá-lo como um fator de proteção. Então, como no refluxo, se é um fator de proteção, chamá-lo de desordem não cai bem, né? Fica esquisito, porque uma desordem não pode ser boa, certo? Não pode ser boa. No caso do bruxismo associado ao refluxo e apneia, a desordem, quem é a desordem nessa brincadeira? É o refluxo e a apneia, e não o bruxismo. O bruxismo está ali associado, considerado um comportamento como um fator de proteção, tá, gente? Então, é isso que eu queria trazer para vocês hoje, porque é muito importante a gente continuar discutindo esse consenso até que venha um novo. Afinal de contas, são os maiores especialistas do mundo que estudam bruxismo, traçando ali a tendência e as definições, e a gente vai seguindo para que a gente atue mais embasada em evidência, certo? E eu queria finalizar esse tema contando de um caso clínico, que na verdade eu já recebi vários desse tipo, não é o primeiro, nem será o último, de uma paciente que me procurou com queixa de bruxismo. Então, ela tinha um relato de fratura, de desgaste, e ela veio porque ela acreditava que isso era o bruxismo e ela queria tratar o bruxismo. E o interessante é que essa paciente, quando veio, ela é filha de uma dermatologista. O dentista recomendou que ela fizesse toxina para tratar o bruxismo. E a filha dermatologista, ela disse, eu não vou fazer toxina na musculatura mastigatória da minha mãe, porque eu nunca fiz, né? E achei interessante isso. E vamos procurar um especialista da área de bruxismo, e aí se tiver que fazer, a gente faz com um especialista. Então elas chegaram até mim e, bom, eu fui fazer a minha anamnese, né, o meu exame físico, mas eu de cara já avisei que provavelmente nós não faríamos toxina botulínica. E não fizemos, né? Porque a toxina, primeiro, não trata o bruxismo. E, no caso dessa paciente específica, associado ao relato de bruxismo, né, e de quebras, havia um relato de sono muito ruim, né? Então, eu fiz questionários para avaliação do sono e decidi pedir um exame de polissonografia. Falei, olha, o sono não tá legal, pode ser que esse bruxismo esteja associado a algo maior, então vamos olhar, né? E quando ela volta com esse resultado dessa polissonografia, na verdade a gente vê um índice de apneia de 76,55 por hora, tá? Então isso é considerado
dentro do IAH, um índice de apneia severo. Severo é a partir de 30. Ela fazia 76,55 eventos de apneia por hora de sono, tá? Então, uma apneia bastante severa. E num caso como esse, em que existe uma comorbidade, uma desordem por detrás, né, do quadro e da queixa, não me parece fazer muito sentido focar no bruxismo, tratar o bruxismo, né? Nem com placa, porque a gente sabe que a placa para bruxismo potencializa eventos de apneia, certo? Muito menos com toxina botulínica, quer dizer, eu vou paralisar uma musculatura que pode até potencialmente estar agindo como proteção no evento de apneia, certo? Não faz o menor sentido, tá? Então, eu acho muito importante a gente ter isso em mente e lembrar que o buraco pode ser um pouco mais embaixo no paciente com queixa de bruxismo antes de optar por qualquer abordagem mais invasiva, certo? Bom, esse era o tema que eu queria trazer aqui para a gente hoje, discutir um pouquinho dessa questão de definição de bruxismo, né? Da gente começar a trabalhar a cabeça para não vê-lo como uma desordem, e sim como um comportamento, que tal comportamento pode ter um caráter, pode ser um fator de risco ou um fator de proteção. Eu sei que o fator de risco é fácil para a gente ver, mas a gente tem que exercitar, abrir o olho para quando esse bruxismo pode ter um fator de proteção para esse paciente, né? E eu acho que é um assunto muito atual e muito interessante. Obrigada mais uma vez por estar aqui, espero que você tenha gostado. Deixe o seu like e a gente se vê na próxima.